quê? É uma vergonha. Meninas, ele quer uma intimidade aí, dá pra dar um... Por quê, pai? Ah, pai. Assunto de homem pra mulher, né, pai? Nem ele, você quer conversa? O quê? Não. Ele aí dorme comigo, dormiu hoje comigo. Não, você não caminhou, tá cagado. Calma, vai, irmão. Fica em filme, irmão. E aí? Tá perto muito, tudo bem? Tudo bem, você? Bem. Opa! E aí, treinou já hoje? Treinei. Senta ali do modelo. Tava esperando você em nada. Senta ali do modelo. Hoje eu tive que tirar umas fotos hoje. Eu tava vendo seus stories. Não perde um, né? Ah, como não perder? E aí? Vai treinar hoje? Hoje não sei ainda. O que você acha? Tem que treinar. Você vai me ajudar lá? Vou. Vai, com certeza. Só troco de roupa. Ai, que eu não tenho mais roupa, gente. Tô com essa roupa aqui desde ontem. Não, tá bom, você usa meu short, pronto. Ah, não. Isso é ruim. E aí, o que você achou de ontem? Ah, do treino? Foi bom. Foi bom? Gostou? É. Perdi a atenção? Não. Não? Perdi uma professora, lembre-se, ia ser minha professora. Sim, e hoje eu não fui, né, cara? Tipo, no hoje. Ó, Toguro tirou você e colocou dois homens. Por quê? Falou que você não dava, não tinha como eu focar. Eu era que mais te ajudava, não era? Eu falei pra ele, mas ele não quis me ouvir. Eu que fazia ele ir na academia todo dia. É ou não é? Ah, uns dois dias. Dois dias, como assim? Ontem e hoje. É, eu que fazia, eu era a motivação dele do treino, todo dia lá ajudava ele. Tá comendo cabelo. Ai, desculpa. Deixa eu ver, tá cheirosa. Gostou? Gostei. A carinha dele. Tá sem graça? Por que sem graça? Não, eu sou tímido, você viu desde a primeira vez, né? Sim, primeira vez. Bom, né? Foi. Tá, tá rolando. Tá. Tomei três caronando, pai, com o pau. Então, vocês querem pegar? Não é pra você, não. Ninguém tá pra você. Vocês só atrapalham, mano. Se me dá oportunidade de te conhecer melhor, eu sei que você... Eu não quero nada. Se me dá oportunidade de te conhecer melhor. Você já deixa o tempo falar por isso. Mano? Ei, pai, deixa ele dizer... Para, pô, tchau. Vaza, tá tirando o bagulho. Deixa ele falar pra resumir. Tava aqui pensando... Ai, ajuda o cara, pai. Que papo, eu tava pensando em que desenrola logo, meu filho. É, pai, papo reto, direto. Fala logo. Pensando. Esses caras. Eu é falo pra tu, eu falo pra tu, ó. Então, vai, ele... pai. Eu sempre conto as coisas pra você, relaxa. Agora. Ele falou pra mim que ele quer uma... Ele não quer um relacionamento, ele não tá te pedindo um beijo, ele não tá te pedindo algo... Sabe, ele quer uma oportunidade de vocês se conhecerem melhor. E quem sabe, né... Dar oportunidade pra conhecer melhor e dar um tempo ao tempo e o que se rolar, rolar. Se não rolar, a amizade permanece. Tá, só se conhecer. Sim. Tá. Você vai me aguentar, então. Não, aí também não. Aí tu mata o cara, porra. Vai aguentar. Bique com ele. Dá duas viagens, não der uma, dá duas. Oxe, dá até três. Você dá que aguenta? Você dá que aguenta ou não? Você vai matar o menino. Mas você tem amigo pra isso. Você tem amigo pra lhe ajudar. Vai te arrombar, pô. Mas a questão é... Magrinha, suave. Aguenta, fala aí. Senão vai! Mas a questão é... E aí? Ah, vamos se conhecer, então. Vamos ver que vai... Né, vamos ficar uns dias aqui na casa. Tá. Se a gente gostar um do outro, quem sabe? Eita, pô. Né? Dá um abraço de felicidade? Ah, dá um abraço de pessoa. Feliz, mãe. Eu tô aperto na mão. Hein, pai, deixa eu perguntar só pra finalizar o vídeo aqui. Cheguei. Tá feliz, pô. Eu esqueci, pai. Qual foi a última vez que você fez? Então, pai, faz dois meses. Dois meses. Foi legal, pá? Foi, pá. Quase fui pai, mas tá suave. Tá suave? Tá. Tá nova fase agora, né? Ah, opa. Vamos ver. Demorou? É nóis? Tá, macho. Vai treinar com ela, cor? Vamos. Orou, vamos. Mas é treinar, é treino sério.
Não, ué, hoje eu vou ser seu professor. É? Você? Ah! Tu sabe me treinar, me não quer, pelo amor de Deus. Vai dar isso aí, como vai dar isso aí. Vai ver? Opa! Tô finalizando o vídeo, galera. É. Já eu tô indo pra viajar pro Nordeste, né? E hoje eu vou devolver o carro, o Volvo. Galera, particularmente, mano, eu já escolhi meu carro. Semana que vem eu vou revelar pra vocês. É, teoricamente, na prática é só se, né, a gente pegar o carro, mas pegamos, né? Tô muito feliz. Galera, não sei se vocês acompanham, mano, o tanto de brinde que a gente dá à Mansão Maromba, tá ligado? Muita coisa, a gente tá pipa, mandei fazer 5 mil pipas, né, na férias, na época de pipa aqui, né, porque não parou pipa. E olha que eu tô levando pro Nordeste, mano. Colante, mano. Tô levando 200 colantes e cada... e 300 chaveiro. Sabe quanto custa cada chaveiro, Fel? R$2. Mano, quanto eu falei? 300. R$600 em brinde. Mais os colantes. Então a Mansão Maromba hoje dá muita coisa. Olha o tanto de camisa que eu mandei fazer, Fels. Tudo pra dar. Ontem eu fui no McDonald's. Eu dei 10 camisas lá pra galera. E, mano, tem mais de 3 mil camisas aqui pra dar. Mansão Maromba, velho. São poucos canais. Eu nunca vi, na realidade, algum canal fazer isso. Uma empresa. Eu via muito na época... Coca-Cola, mas você tinha que comprar, né, pra ganhar. Então hoje a Mansão Maromba, mano, do céu, é muito foda isso. E, mano, sabe o que eu peço pra vocês, Falas? De coração mesmo. Vocês querem ajudar a ter mais brinde? Tem o site tuguru.com.br. Falar pra vocês que faz uns anos que eu não tiro um real desse site. Era uma pessoa tomando conta. Agora a gente reinvestiu em mais roupas. Então faz uns anos que eu não tiro um real desse site, só em reinvestindo nele mesmo. Então www.guru.com.br, nosso site aí de roupas. E tem o primeiro link na descrição, TikTok, fãs. Baixa aí o TikTok pelo link e ajuda a gente a ganhar uma verba e fazer mais brindes pra vocês, sem miséria. Tamo junto, mano. Deixa o like aí, fideliza no comentário, fideliza no like. Queria agradecer a todo mundo que tá acompanhando, muita coisa, mano. Nosso canal tá batendo 80 milhões, fãs. Hoje, mano, poucos canais batem esse número, tá ligado? Eu tava vendo um canal que eu sou muito fã, né? Que é referência pra mim. Que é o Lucas Lira, tá ligado? E eu vi que nosso canal Mansão Shape Inexplicável... É, mentira. Eu ia falar, caraca. Que nós passou ele nas visibilidades. Não, pera aí. Isso aqui é o canal dele fake. Não. Canal Lucas Lira, 6 milhões. Só que teve só 180 mil visu. Eu pensei que era 177 milhões, não. Caraca. Invento na hora, né? Invento na hora. Canal referência pra mim, mano. É um canal que... ele bateu 33 milhões de acessos. Eu não sei o que tá acontecendo, né? Sei que ele é uma referência pra mim. Já tentei contato com ele, tá ligado? Mas como ele é esposa, mano, muita correria, acho que não teve oportunidade de ver, ó, não quis, já mandei mensagem. Caraca, faz 6 dias que ele não postou um vídeo, mano, aconteceu alguma coisa aqui. Não sei o que aconteceu, vou mandar uma mensagem pra ele agora, perguntando o que aconteceu. Então, galera, tamo junto, canal referência pra mim aí, em visibilidade, em conteúdo, o cara consegue produzir conteúdo com ele. É esposa, e agora um filho, né? Então, mano, embaçado. Esse é referência, esse é o futuro. Eu, minha esposa e meus filhos, mano. É referência. Tamo junto, fãs. Ele bateu 33 milhões, mas tá acontecendo alguma coisa. O cara é referência. Os vídeos dele, tudo, mano. 1.6, 1.4, 1.9. Ele é esposa. Pra mim é referência. Ele não se mistura com alguém, não, mano. Bichão é o puro, mano. Referência pra mim, mano. Falou pra mim, vlog. Daily vlog. Referência pra mim. E se um dia eu tiver a oportunidade de conhecer esse cara... é macho. Referência.